Atividades do programa Rua Nossa vão ser retomadas neste domingo. São atividades esportivas e recreativas. Eu volto a falar ao vivo com a Neste Castro. Neste, em quais regionais, hein? Vão acontecer essas atividades? Conta pra gente. Ah, Carol, para o pessoal conseguir aproveitar em família essas altas temperaturas, né? Então, várias atividades tem desde aquelas de jogos de tabuleiro até atividades físicas, pilates e yoga. Tem muita coisa para o pessoal de casa aproveitar, música. E são em quatro regionais que a Rua é Nossa vai acontecer. Uma delas, Savasse na Praça Diogo Vasconcelos, também no Grajaú, Avenida Silva Lobo, na Lagoinha, Rua Araribá e na Pampulha, na Avenida Guarapari. Além da Avenida Bandeirantes, José. Cândido da Silveira e outros pontos da cidade que já são fechados normalmente aos domingos para o pessoal de casa aproveitar. A rua é nossa, vai de 9 horas da manhã até uma hora da tarde com muita festa, muita badalação, muitas atividades físicas e também muita brincadeira. É realmente um programa em família, né Carol? Eu volto com você. Ex exatamente.